Seria este Chelsea o pior europeu no Mundial de Clubes desde o último Chelsea? Salve galera, salve rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo no canal do Canedo. Hoje a gente vai falar de Mundial de Clubes. Já temos um vídeo aqui sobre o tema por que os brasileiros e sul-americanos em geral não conseguem mais ganhar o Mundial. Tentamos responder essa pergunta nesse vídeo. E vamos agora falar do Chelsea da temporada 2021-22, o europeu da vez. Que chega, obviamente, como favorito, mas levantando uma questão, né? Será que ele é o europeu mais superável, mais vencível que a gente tem nos últimos anos ou na última década? Vem comigo. Antes de começarmos, pode, por favor, largar o dedo no like, se inscrever, compartilhar, comentar também, se você quiser, fique à vontade. Tudo isso ajuda a gente a crescer o nosso projeto e mais longe. Bem, vamos lá. Para falar desse Chelsea, eu já vou abrir com números na tela. Chelsea tem 38 jogos até agora, até o início desse Mundial de Clubes, com 22 vitórias, 12 empates, 4 derrotas, 76 gols pró, média de 2 por jogo, e só 27 gols contra. Tem ali quase 70% de aproveitamento. Então, logo de cara, já é possível perceber que é muito difícil ganhar desse Chelsea. Aliás, as quatro derrotas foram por um gol de diferença e duas delas foram para o Manchester City, o que é super compreensível, afinal, Pai Pepe é Pai Pepe. Chelsea é um time muito forte em bola parada, tem uma defesa fortíssima, mas vem de alguns problemas recentes, está precisando se readaptar. Inclusive, chega no Mundial sem os seus dois alas titulares. Reece James, na ala direita, que está até reintegrado ao grupo, mas não vai jogar o Mundial de Clubes. E na esquerda, o Ben Chilwell, já fora da temporada. São duas baixas muito relevantes para esse esquema do Tuchel, até porque os dois eram coração do time. Tanto o Reece James quanto o Chilwell apareciam demais na área, pisavam demais na área, atacavam muito, faziam muitos gols e davam muitas assistências. Aliás, entre eles, 8 gols e 7 assistências na temporada. Certamente o Chelsea vem sentindo muita falta dos dois. E aí, sem os dois, o Chilwell tá fora desde novembro e o Reece James desde o fim de dezembro. O Tuchel passou a testar recentemente uma linha de 4 atrás. A gente sabe que o Tuchel joga com 3 na defesa, né? O Azpilicueta é um dos zagueiros, o Rüdiger, Thiago Silva, e aí vão revezando ali algumas peças. O Chalobah entrou bastante, mas o Azpilicueta foi testado também jogando pela direita, de ala. Só que o Azpilicueta é mais um zagueiro, né? O Reece James é, poxa, um lateral super ofensivo, de pulmão, de chegada. Então o Chelsea, só aí de cara, já sente bastante a diferença. Nos últimos 10 jogos, o Chelsea teve 6 vitórias, 3 empates e 1 derrota. Se você for olhar, não é nada absurdo. Mas numa comparação com os outros europeus dos outros anos, pelo menos nesse recorte dos últimos 10 jogos. Então, Chelsea em 2012, dava para ver ali que era bem difícil, e eu acho que é muito justo a gente usar o Chelsea de 2012 como parâmetro. E além de ter sido o último a ter perdido, de fato chegou em crise, né? Trocou de treinador, saiu de Dimateu, entrou o Rafa Benítez, teve altos e baixos, né? Claramente não era um time confiável, vinha num recorte de 10 jogos, 3 vitórias, 4 empates e 3 derrotas, então bem mais ou menos, escorregando bastante, tropeçando em times fracos. Eu acho que a gente pode ter essa linha de partida, o Chelsea de 2012. Bayern de 2013, a camisa aqui atrás é deles. Guardiola herdando a vaga no Mundial que foi conquistada pelo Jupp Heynckes. 9 vitórias e uma derrota. Real Madrid em 2014, 10 vitórias. Real Madrid do Ancelotti. Barcelona do MSN, 7 vitórias e 3 derrotas. Real Madrid do Zidane, primeiro ano, 7 vitórias e 3 derrotas. Depois, em 2017, quando enfrentou o Grêmio, vinha de 6 vitórias, 3 empates e 1 derrota. Em 2018, 9 vitórias e 1 derrota. O Liverpool, em 2019, que enfrentou o Flamengo, 9 vitórias e 1 empate. O Liverpool estava absoluto naquele momento. E o Bayern, em 2020, 8 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Nesse caso, o torneio foi disputado só em fevereiro, por conta do coronavírus. De cara, quando a gente for tentar responder a pergunta do vídeo, a gente já pode descartar alguns times. Esse Chelsea atual é melhor do que o Bayern de Munique do Guardiola? Não, não é. Do primeiro ano do Guardiola, não é. Do que o Real Madrid do Ancelotti? Também acho que não. Também não acredito. O Real Madrid que enfrentou o San Lorenzo na final. Barcelona do MSN? Não acredito e eu acho que você também vai concordar comigo.
Temos aí três Real Madrids em sequência. Talvez o Real Madrid que tenha mais escorregado foi o do primeiro ano, de 2016, em que ele enfrentou o Kashima Antlers na final do Mundial. O Atlético Nacional era o representante da América do Sul, mas vacilou, foi mais um sul-americano a vacilar na semifinal e acabou o Kashima indo para a grande decisão contra o Real Madrid. Vou lembrar aqui de uma situação do jogo e olha... No finzinho do tempo normal, estava 2-2, o Real Madrid passando por um grande aperto. Sérgio Ramos, que já tinha cartão amarelo, fez uma falta para levar o segundo. Falta que fez aí Sérgio Ramos, que tinha uma tarjeta. O árbitro da partida, Gianni Sicazue. Vou refazer aqui, né, obviamente. O árbitro da partida, Gianni Sicazue. Porra, tá foda, irmão. Frankfurt versus Wilton Bremen. Yes. O árbitro da partida, o zambiano Gianni Sicazue. É difícil mesmo. Vocês têm que ver quantas vezes eu levei pra gravar isso. Ele pipocou, ele não deu o cartão amarelo pro Sérgio Ramos e o Real Madrid foi pra prorrogação 11 contra 11. E aí, Cristiano Ronaldo deitou e rolou, completou o seu hat-trick e o Real Madrid foi campeão. Esse foi o ano, talvez, em que um europeu esteve mais próximo de se ferrar. Tivemos ainda o Flamengo indo para a prorrogação contra o Liverpool, mas aí eu acho que por muito mérito do Flamengo. O Liverpool estava numa temporada incrível, avassaladora, tanto que conquistaria sua primeira Premier League na história. Saindo do Real Madrid 16, a gente vai para o Real Madrid de 17, que teve um aproveitamento ali mais ou menos, igual a esse Chelsea. E ganhou uma final contra o Grêmio, pareceu sem se esforçar muito, gol do Cristiano Ronaldo de falta. E bem, o Real Madrid de todos aqueles anos era fortíssimo. Em 2018 deu a sorte também do River Plate cair, tropeçar na semifinal, enfrentou o Al-Ain e passou tranquilo. Bayern de Munique também trucidando seus adversários na Alemanha e vinha de uma Champions absoluta. É claro que naquela temporada o Bayern de Munique cairia logo depois ali nas quartas de final para o PSG, mas ainda assim, fortíssimo sob os comandos de Hansi Flick. Tendo analisado rapidamente todos esses times, e eu não vou aqui comparar a escalação de 1 a 11, mas momento, como ele chegou no Mundial, como ele se comportou no Mundial, eu digo com segurança, né, minha opinião, de que sim, este Chelsea é o europeu mais fraco dos últimos anos, dos últimos 10 anos. Carimba! Agora, você vai olhar para mim e vai falar, pô, então você tá dizendo que o Palmeiras vai ganhar tranquilo, ou o Al-Hilal vai até vencer o Chelsea na semifinal, ou o Al-Ahly, se surpreender o Palmeiras, pode ganhar. Não, gente. O europeu ainda tá num patamar muito elevado. Durante aí 2 décadas, praticamente, os principais campeonatos da Europa conseguiram criar uma distância considerável pro resto que temos de futebol no mundo, principalmente econômica. Conseguiu investir em estrutura, né, profissionalismo e elenco, né, bons treinadores, grandes treinadores. O Tuchel é um exemplo, tá lá e vários desses treinadores campeões mundiais eram excelentes. Então o abismo é isso aí, não tenho o que argumentar. O Chelsea, em qualquer circunstância, vai ser o favorito. Como o Chelsea de 2012 era favorito contra o Corinthians. As pessoas também têm dificuldade. O fato de ser um adversário mais acessível não significa que obrigatoriamente o Corinthians iria ganhar. Na verdade, se a gente repetisse 10 vezes Chelsea e Corinthians, eu ainda acho que o Chelsea, aquele Chelsea, ganharia mais. Se a gente for lembrar melhores momentos do jogo, é fácil ver que o Cássio foi um dos heróis. Fez uma defesa absurda numa finalização do Moses. Salva um gol certo do Fernando Torres. Tem uma bola que ele é espírita, um chute do Cahill logo no início do jogo. Então, pro sul-americano ganhar, ou qualquer outro time ganhar, o cenário ainda tem que ser de heroísmo. Provavelmente com o goleiro do seu time sendo o melhor jogador em campo, você vai conceder oportunidades ao time rival, porque o time rival é superior, vai ter chances, e tem que dar tudo certo, tem que ser aquela noite, aquele dia, meu irmão, era hoje, pronto, tinha que acontecer. Mas falando dos problemas desse Chelsea, porque ele não tem passado tanta confiança, mais do que os últimos jogos, né? 6 vitórias, 3 empates e 1 derrota, é a maneira como o time tem jogado. Se a gente pegar o jogo contra o Plymouth, por exemplo, que é um adversário da terceira divisão, o Chelsea bateu o recorde de bolas na trave, teve 3 bolas na trave, juntando os 120 minutos, teve que ir para a prorrogação, foram 41 finalizações, mas
ao mesmo tempo em que massacrou, martelou, também concedeu oportunidades. O Plymouth teve chances em contra-ataque. Se fosse um time um pouquinho melhor, um pouquinho mais organizado, poderia ter sido mais feliz. Fora o fato de o Kepa, que tem agarrado bem, pelo menos quando exigido nessa temporada, defender um pênalti na prorrogação, no fim da prorrogação. Se sai um gol, poderíamos ter ido para a disputa de pênalti e o Chelsea ter sido eliminado na loteria, digamos assim. Imagina como seria o clima para esse Mundial de Clubes. Puxando lista de jogos aqui, a última grande atuação desse Chelsea foi em novembro ainda, então faz tempo. 4-0 na Juventus, no Stamford Bridge. Jogo que acabou nem ajudando tanto assim, porque na última rodada o Chelsea tomou uma virada inacreditável do Zenit e ficou em segundo lugar em seu grupo na Champions. Deu sorte no sorteio, vai enfrentar o Lille, mas o alerta já estava ligado. E além dos desfalques do Chilwell e do Reece James, há outras questões aí a serem resolvidas. Kanté nessa temporada não está jogando, já são 3 lesões, teve coronavírus 2 vezes. O motorzinho francês está com uma enorme dificuldade para estar em campo e estar jogando bem. Jorginho e Kovacic, que tem atuado mais ali na linha do meio-campo. E a gente não pode deixar de falar, é claro, do Lukaku, contratado para ser a última peça do quebra-cabeça. Quando o Lukaku chega por mais de 110 milhões de euros, todo mundo olha e fala, é a contratação da janela. O Chelsea foi campeão europeu com o Timo Werner no ataque e um jogador importante da assistência, né, o gol do Mason Mount, abrindo espaços para outros jogadores. Mas é claro que o Timo Werner estava no momento dele de inimigo do gol. Então o Lukaku chegaria para resolver tudo isso. E não é o que aconteceu até o momento. Aliás, não faz muito tempo, o Lukaku deu uma entrevista para a Sky Sport Itália dizendo que estava com uma saudade danada da ex, né, da Inter de Milão. Tomou uma multinha, ficou fora de um jogo e, bem, tá um climão. O Lukaku pode resolver isso fazendo gols, mas aparentemente o Tuchel não encontrou uma maneira de resolver esse mistério. Até agora são 8 gols em 25 jogos. Dá uma média mais ou menos de um gol a cada 3. Na Inter de Milão, ele fez 64 gols em 95 jogos. Dá uma média de 2 gols a cada 3 jogos. Então, é quase o dobro de média. Bem, não precisa nem dizer o quanto isso faz diferença no impacto do time, né? Ainda mais quando você não tem no Chelsea outras figuras fazendo muitos gols. E desde essa entrevista polêmica, o Lukaku fez 7 jogos e apenas um golzinho contra o Chesterfield da 5ª divisão na FA Cup. Então, o momento é delicado, o Tuchel quer fazer as coisas darem certo, vai insistir no Lukaku, até porque foi talvez a única grande contratação a pedido dele, mas o tempo está passando e a chave não está girando. Né? Falta ainda algum ajuste tático, porque o Lukaku na Inter era um jogador de velocidade, de explorar muito o campo, mas que também, né, forte o suficiente para se escorar ali no meio dos zagueiros e resolver problemas. Nenhum nem outro está funcionando no Chelsea, então com certeza o Tuchel tá martelando ali a sua cabeça junto com a sua comissão técnica para tentar elevar o patamar do Lukaku, recuperar a grande forma física e técnica dele. E quando a gente fala de Chelsea especificamente, a gente também tem que falar do ambiente de gestão. Na era Roman Abramovich, o Chelsea é dos grandes clubes tranquilamente o que mais trocou de técnico. Enjoou, trocou. E em muitos casos, há aquele efeito bombeiro na troca, o técnico chega, dá certo, impressiona, mas não sobrevive ao segundo ano. Ninguém pode contestar que o Tuchel até agora é um super sucesso. Mas o histórico, né, a gente olha Lampard, Conte, Mourinho, Ancelotti, são treinadores que passaram de ano ali na primeira temporada, mas não resistiram depois. E alguns deles saíram, inclusive, com um ambiente bem pesado. E rumores, há um zoom, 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 que diz que o Tuchel não é dos mais agradáveis de se lidar dentro de um vestiário. Aliás, o histórico dele no PSG também vai um pouco para esse lado, né? E aí é um temor que esse Chelsea tenha se tornado um time de copas. O City vem dominando a Inglaterra nos últimos anos, a Premier League. O Liverpool também tirou uma casquinha, conseguiu ganhar o seu título. Mas já faz muito tempo, desde que o Chelsea ganhou ali a última vez com o Antônio Conte. E nesse ano não vai ganhar de novo. A distância para o City já é bem considerável. Mas nesse mesmo período, o Chelsea gastou à vontade. Não dá para dizer que o Chelsea é um patinho feio, nada disso. O Chelsea tem um super elenco em mãos e até, às vezes, mal aproveitado. Porque tem uma academia, né, umas divisões de base excelente,
Só que o Chelsea não consegue aproveitar no seu elenco as jovens estrelas que ele forma. Vou dar alguns exemplos aqui. Tá com uma tremenda dificuldade na lateral agora. Temos o Reece James, produto da base. Ok, se machucou. Tino Livramento no Southampton ou o Tariq Lamptey no Brighton. Os dois estão muito bem nessa edição da Premier League, são jovens e poderiam estar fazendo parte do elenco do Chelsea. No meio, o que o Ross Barkley ainda está fazendo lá? Temos o Billy Gilmore. O Sol foi contratado para quê? Não engrenou. Olha para o Crystal Palace. Conor Gallagher, que está emprestado ainda por sorte do Chelsea, é um dos melhores jogadores da Premier League. Está na seleção da temporada com certeza. Então a gente olha para o lado e vê que o Chelsea poderia ter melhores soluções dentro desse elenco. Dito isso, rapaziada, vou pegar a escalação aqui do Chelsea de 2012 para pelo menos vocês não acharem que eu estou exagerando e estou colocando no mesmo bolo. Não estou. O Chelsea de 2012 tinha o Peter Cech no gol, Ivanovic na lateral, Gary Cahill, Davi Luiz e Ashley Cole, Ramires e Lampard, Vitor Moses, Mata e Hazard, Fernando Torres no comando do ataque. Entraram Azpilicueta, que está hoje, Oscar e Marin. Se a gente for pegar o time atual do Chelsea, mesmo com os desfalques, a gente vai concordar que é um Chelsea melhor. E é um Chelsea que joga melhor, e é um Chelsea que tem um treinador melhor. Porém, entre o Chelsea de 2012 e o Chelsea de 2022, eu não vejo ninguém que pudesse estar perto de escorregar ou passando a sensação de que vai escorregar. E esse Chelsea me dá essa sensação. Mas só para não virar meme aqui, eu ainda acho que o Chelsea é o super favorito a esse título do Mundial de Clubes e acho que vai ganhar. Se pudesse, colocaria dinheiro. Então, rapaziada, é só para contextualizar para vocês terem noção de que esse Chelsea talvez seja o mais acessível para nós brasileiros sul-americanos, ou ao Hilal, ou ao Ali, vai saber, né? Bem, é isso. Gostaram do vídeo? Dedinho no like, pode se inscrever, por favor, compartilhar o conteúdo, que é muito importante. E vamos acompanhar esse Mundial aí, né, rapaziada? Vai dar ruim ou vai dar bom pro Chelsea? No que vocês acreditam? Pode dizer aí nos comentários. Tamo junto e eu volto a qualquer momento pra gente falar de futebol aí. Aquele abraço.